O mito é permanência intemporal que se repercute de geração em geração, ganhando consistência derivada paradoxalmente da evolução dos tempos e na memória dos povos, ainda que a delineação dos seus contornos se esbata perante a imprescindibilidade da manutenção do essencial, daquilo que é seu plasma e sua capacidade de reprodução. O feito, ou sucessão de feitos, a originalidade, o sobrenatural, são princípios da causalidade que encontram fruir na recriação, com abundante recurso ao imaginário, de situações e eventos, provocando o olvidar da essência que esteve primordialmente na sua gênese. O heroísmo, manifestação de ultrapassagem da normalidade, anfractuosidade emergente na planície rotineira, domínio dos sentidos, próprios e alheios, inscreve-se na linha da obtenção do irrealizável, do intangível, em suma, do prodígio. Só a gesta camoniana poderá rivalizar com Nuno Álvares Pereira, naquilo que demonstra de solidificação de elos sentimentais e de comunhão de interesses de uma comunidade, também ela intemporal, naquilo que é desesperadamente captado em momentos de decadência, como abalos telúricos exemplificativos de ressurgimento lusíada e de afirmação de uma presença enérgica e mobilizadora. Contudo, a sublimação pode conduzir-nos à perigosidade de impedir uma reflexão sobre o sujeito, entendido como tipo, historicamente esquiçado, individualmente considerado. A sociedade medieval oferece dois polos confluentes entre os seus caracteres definidores: guerra e religião. Guerra, atributo daqueles que oferecem à comunidade a segurança, a proteção dos corpos. Religião, prerrogativa daqueles que têm a seu cargo a responsabilidade da educação espiritual das almas. A vida de Nuno Álvares é simbiose conseguida desses dois fatores, sinais permutáveis, mas enraizados, de uma concepção global de vivência universal. Noutro ângulo, se há que considerar a modernidade em estritos termos de uma prática castrense, em conjugação sabiamente definida de uma tática e de uma estratégia adequadas, por outro lado, não deve omitir-se a imutabilidade de um aparelho conceptual cujos referentes são códigos inerentes à preservação e à conservação. O paralelo com o romance de cavalaria não será inédito. Mas estamos ou não perante um epígono em procura constante, em planos diversos, em vias diferenciados do Santo Graal. Na índole do homem da passagem do 300 para 400, em período de convulsões animadas, o maravilhoso cristão é dinâmica necessária, enquanto ponto de salvação ou de afirmação,
para a consecução posicional de um dado projeto, talvez já anacrónico, mas ainda pleno de virtualidades cabalmente satisfeitas.